Motinha é boa por causa disso. Se eu não subo, ela sobe. Se eu não subir, ela sobe.
Fazer acrobacia, velho. Outro tomba. Tá liso. Ô Bituca, aqui a fundo. Bituca. Ô Bituca. Bituca. Olha a mão aí. Que bebeu água, hein? Ela travou a corrente. Travou não, só escapou. Cachoeira. Olha lá, olha. Estou aqui com o esqueleto. Guerreira. Saindo da cachoeira. E é isso aí, pessoal. Nós vamos ficando por aqui. Mais um sabadão de trilha. Até o próximo sábado aí. Um forte abraço do seu amigo Billy Trilheiro, canal Off Ruia. Valeu!